Acho que a gente conseguiu 2 vitórias, acho que era o nosso objetivo. E se a gente tem o objetivo de ganhar o brasileiro, chegar entre os primeiros, buscar uma Libertadores, muitas vezes no ano passado a gente jogou bem contra, acho que o Chapecoense ano passado foi um exemplo. A gente jogou bem contra o Chapecoense, dominou o Chapecoense o jogo todo. Em uma bola a gente acabou tomando o gol e acabou empatando e perdendo pontos importantes. Então, brasileiro a gente tem que ganhar em casa, claro que a gente pode jogar mais, pode melhorar e vai melhorar, mas eu acho que brasileiro também se vê mais, e na situação que está a gente vindo de uma eliminação, acho que a vitória, de repente, é mais importante do que jogar bem naquele momento. Olha, quando o time não está bem, aparecem muitas coisas negativas, quando o time não ganha. Não quer dizer que por eu ter ganho isso, o Emerson feito gols importantes, todos os jogadores têm uma história e têm coisas grandes aqui. O Ralf foi campeão, acho que ganhou quase todos os títulos aqui também, e outros jogadores também. O Gil vive um grande momento desde que chegou, mas a gente não está no nosso contrato e não está nada que a gente não pode ser vaiado ou criticado. E quando o time não perde aqui, até acho que seja melhor que seja assim, porque quando se ganha, ganha todo mundo, e perde todo mundo, então a cobrança é sobre todos. E eu acho que nós jogadores tem que pensar em jogar, em concentrar. Claro que é chato isso, ser criticado ninguém gosta, mas porque jogar num time grande, time com pressão, é isso. O Renato? Não, sobre salário, essas coisas a gente nem conversa sobre isso, porque tem alguns que têm o salário atrasado, outros não, alguns recebem na imagem, acho que a grande maioria tem premiações, né, que estão atrasadas, que todo mundo tem, mas a gente não conversa sobre isso, até porque cada um tem seu contrato, fez da sua maneira o seu contrato, então acredito que o Renato tem razão nisso, não interfere, porque nosso time não deixou de brigar. Foi até o final brigando pela Libertadores, acho que em nenhum momento mostrou uma vontade ou pelo fato de estar atrasado começou a falar, ou até mesmo nas entrevistas a gente evita de conversar sobre isso, até porque é uma coisa que, claro, a gente gostaria de estar com o salário em dia, mas não está, também não é uma coisa que a gente tem que achar como desculpa por uma derrota ou por uma eliminação.
Cássio, tudo bem? É, até por esses problemas todos, né, agora depois da eliminação se fala muito em saídas, né, que agora é momento de se reformular. Isso a gente está muito acostumado no futebol, é, lista de dispensa, aqui não chega tanto, mas é fato que cortes vão acontecer. Vocês, jogadores, é, já se acostumaram com isso, não só aqui no Corinthians, mas é sempre assim, sempre sobra para vocês, são sempre os jogadores aqueles que são sempre cortados? É, a cobrança sempre cai entre nós, até porque o fato de a gente, nós estarmos jogando. Mas sempre se fala muito isso, sobre reformação. É, agora pode acontecer pelo fato de ter contratos de jogadores que estão terminando, alguns agora, alguns no final do ano. Então pode ser que alguns jogadores saiam, outros que possam chegar. Então a gente está sempre sujeito a isso. Acho que também a gente tem que enaltecer nosso grupo, é um grupo muito bom. Jogadores com muita qualidade, jogadores também, eu falo nesse sentido, fora de campo também, muito maduros. É, a gente não tem muito problema fora de campo também, dentro de campo todo mundo, a gente é muito unido. E eu, na minha opinião, espero que todo mundo fique. Acho que nosso grupo é muito competitivo, grupo de qualidade, e tem totais condições esses dois campeonatos brigar pelos dois títulos. Olha, acho que aí vai por jogador, vai como já cada um jogador se sente nesse sentido. Eu acredito que deva se pensar, né? Até porque a gente tem um jogador de muitas qualidades e deva ter esses jogadores que estão com salário, com os contratos a terminar, com certeza a sondagem de outros clubes também. Então acho que vai muito jogador tentar isolar essas situações e tentar ficar focado. Pelo que eu vejo assim, acho que todo mundo está agindo naturalmente e está fazendo o seu trabalho normal. Eu acho que essa situação vai pesar muito na questão financeira, que o clube pode gastar, onde vai gastar, até porque acredito que o professor deve querer contar com todos os jogadores que estão aqui. Isso é uma opinião minha, eu não sei o que se passa. Então, mas vai, eu acho que hoje aqui no Corinthians, até para ver renovações e novas contratações, vai muito na questão financeira, né? E a gente não tem, a gente ouve falar que não está bem, até se estivesse bem não estaria atrasado os salários, mas aí é com o pessoal da diretoria, juntamente com o professor Tite, para ver o que vai acontecer. Eu acho que a questão de 2012, isso vai mudar grupo, vai mudar jogadores e sempre vai se estar falando. Acredito que quando o Corinthians manter um padrão de jogo muito bom com uma outra equipe, vão se falar que jogava o futebol da equipe de 2012. Então, vai ficar, até porque essa equipe ganhou um título muito importante, se não o mais importante da história do Corinthians. Então, quando o Corinthians estiver bem, acredito que esse time de 2012 vai estar sempre sendo falado. Você está envolvido também numa seleção de jogadores aí como o Fábio Santos, como o Danilo, como o próprio Emerson, que ainda tem um futuro indefinido, né? O contrato pode ser renovado ou não. E como é que você trabalha com isso, assim? Isso te prejudica no teu dia a dia? Você gostaria de uma definição, de uma antecipação de renovação, que alguém te procurasse? Como é que está a sua situação hoje? Primeiramente, boa tarde a todos. Claro, a gente sabe que sente um pouco de incômodo quando você não tem nada definido. Eu, como você frisou bem, eu sou um dos jogadores que está mais tempo aqui e tem contrato a ser término no fim do ano, como o próprio Fábio Santos, Danilo. Queira ou não, a gente quer ter uma definição o mais rápido possível. Mas claro que a gente sabe que tem outras prioridades como o Sheik. Não que nós não sejamos, mas tem o Sheik e o próprio Paulo, que acaba agora no meio do ano, que pode assinar até um pré-contrato. Então a gente sabe que a diretoria não está medindo esforço para ter essas renovações. E a gente sabe que é o ciclo da vida, esse. Um sai, outro chega. Infelizmente é assim. O bom da gente é a amizade, o bom comportamento que a gente tem entre a gente, o carinho, o respeito. E isso que vale mais. Mas claro que está todo mundo em prol do outro aqui, que for para ajudar, que de renovação a gente quer que todos permaneçam, mas a gente sabe que nem sempre é assim. Primeiramente, a gente sabe que é época diferente. 2011 era outro plantel, é outro time. Agora que é totalmente diferente, claro que tem esse 100%, por mais que seja... Vai para o terceiro jogo de Campeonato Brasileiro, é muito cedo para a gente ter uma autoanálise de estar 100%. Mas a gente sabe, quando a vitória não vem, os resultados positivos não vêm, classificação não vem, título não vem, tem essa cobrança. E a gente também tem que se cobrar também, porque um time igual do Porto, igual o Corinthians, ficar um ano sem ganhar nada, não pode. Então a gente já está no meio do ano, a gente infelizmente não ganhamos nada, mas não foi por falta de competitividade nossa, de se entregar em campo. Então a gente sabe que infelizmente nem sempre do jeito que a gente planeja é o que se desenha nos jogos. Então a gente sabe que a gente tem que ter cautela, mas o torcedor está no direito dele de cobrar, faz parte. A gente entende também, desde quando não há agressão, não põe a mão em companheiros, nem em mim, nem em companheiros. Então acho que é válida essa cobrança.
Ralf? Cara, não sei se é incerto, mas você chegar com 6 meses pleno para terminar seu contrato e não ter uma definição, dá, você fica meio assim, meio balanceado. E a gente sabe que depende do esforço da diretoria, a gente também está fazendo a nossa parte. A gente nunca deixou de trabalhar, de fazer por merecer. Nosso trabalho, nossa dedicação sempre existiu, independente desses meses que vocês sabem que toda hora sai que está atrasado. A gente nunca fez corpo mole, a gente sempre se dedicou. E a gente fica até chateado de ser chamado de mercenários, porque aqui o grupo é maravilhoso, cara. A gente nunca teve desavença entre a gente internamente, desde a diretoria, desde o presidente até o roupeiro. Então a gente sabe que tem o respeito de todos. A gente só exigia mais respeito pela gente, que a gente não deixou de correr. Quando as vitórias não vêm, é fácil você querer crucificar um, querer achar um culpado ou outro. E faz parte, a gente tem que ser profissional nessa parte, saber que a cobrança vai existir. A gente só não aceita ser chamado de mercenário, porque todo mundo aqui é pai de família, tem família a cuidar, e a gente sempre está dando a cara para bater aqui. E quando a vitória não vem, é fácil você querer achar um culpado. Também não é só o Ralf, tem Fábio Santos, tem Danilo também para ser renovado, o próprio Sheik, o próprio Paolo. Então, tem muitos jogadores que têm contratos a ser definidos, então não cabe a só diretamente a mim. A gente tem que esperar os primeiros contratos que estão perto do término de se encerrar, e a gente sabe que os mais próximos são Paulo e Sheik, que é agora no meio do ano. E depois, assim, pensar sucessivamente em cada um na sua posição, se vai ficar, se não vai. Por isso que segue esse arrastamento. No, yo creo que es una oportunidad bonita, independientemente de que Maicon salió, yo creo que la oportunidad que llega hay que aprovecharla. Mirar hacia el frente, ¿no? Yo creo que estamos pasando por un momento un poco complicado, pero creo que ahora vamos a retomar nuestro nivel, nuestra confianza y con la ayuda de Dios a empezar a hacer las cosas bien. Sobre lo de la salida de Emerson, pues bueno, es lamentable. Ahora, como usted dice, me toca a mí. Ahora, si vine acá es porque tanto el técnico como los directivos y la hinchada ahora me tienen confianza. Así que bueno, ahora respaldar toda la confianza y el peso que se viene. Y creo que estoy totalmente capacitado y con muchas ganas de hacer las cosas de la mejor manera para este equipo. No, yo creo que en mi caso trato de alejarme de escuchar muchas cosas como para que, como tú lo dices, no atropelle como el pensar, el camino, el rumbo que quiere el equipo, que quiere el técnico. Obviamente pesa, ¿no? Porque llegué en enero y compartí con esas personas y saber que a mitad de año ya no pueden continuar por el que yo motivo, yo creo que pesa, ¿no? Pero como dice Ralf, esto es fútbol y yo creo que hay que seguir mirando para adelante. Yo creo que mi camino aquí con la ayuda de Dios es muy largo, por lo cual quiero asumir los retos, los compromisos, y si uno se va, quiero que ha respaldado con los directivos, con el técnico, para venir a hacer las cosas de la mejor manera o mucho mejor que ellos lo hicieron. No, pues yo creo que el profesor me habló mucho sobre el partido de Sao Paulo y el partido de Palmeiras. Yo creo que es en todo, ¿no? Yo creo que hay que seguir trabajando. Yo creo que él no me ha dicho que sobre la ansiedad o sobre cosas así, simplemente mantener, como él siempre nos dice a todos, estar concentrado, ¿no? Saber que son partidos competitivos y muy con mucha que se necesitan de mucha concentración, y bueno, yo creo que solamente falta eso.